tchau. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Tô começando esse vídeo aqui preparando o nosso jantar. Hoje eu vou fazer um curry. E eu não sei se tem já receita aqui, mas eu aprendi a preparar ele com a tia do meu esposo. E ele é uma delícia, muito fácil e maravilhoso. Já dei uma adiantada aqui, cortei os legumes. Vou colocar aqui, posicionar a câmera e vou mostrar um pouco aí pra vocês do preparo do nosso jantar, tá bom? Coloquei o arrozinho no fogo. Olha, já lavei aqui. Aqui eu tenho peito de frango. Isso aqui você pode fazer versão vegetariana também. E achei o frango meio babento, sabe? Eu lavei bem ele com água. E bastante vinagre. E aí aqui eu já liguei meu fogo. Vou colocar aqui um pouco de azeite. E vamos fritar este franguinho. Usar aqui minha colherzinha de jaca que eu comprei lá em Porto Velho. Não coloquei tempero ainda, tá? Só lavei ele. Aí só agora eu vou colocar aqui um pouco de pimenta. E um pouco de sal. E aí ele vai refogar aqui um pouco. Depois eu vou voltar com os outros ingredientes. Já dá pra perceber que deu uma fritadinha, né? Eu venho aqui agora com a cebola e o alho. Aqui eu tenho que me segurar pra não colocar corante, porque o que vai brilhar aqui vai ser o nosso curry, né? Tempero curry. Então vou colocar pimentão. Pode colocar tomate, tá? Mas eu cocei aqui. E aqui eu vou usar esse curry mandá. Só um curry. Aqui eles falam chaf, mas é só um curry mais forte, sabe? Mais concentrado. Porque tem uns que eles não são tão fortes. E vou colocar curry. Se você encontra já pronto, sabe? Não dá pra colocar muito, senão já amarga, sabe? Vou colocar um pouco de páprica também. E agora
Deixa eu refogar aí mais um pouquinho e vamos entrar com os legumes. Olha, aqui eu cortei, tem um pouco de cenoura, tenho duas cenouras pequenas, brócolis, e aqui eu tenho também aqui na geladeira, coloquei um pouco de repolho, tá? Essa aqui é a base, sabe? Mas se você não tiver o brócolis, pode colocar só repolho, mas eu acho que assim, o que não pode faltar é a cenoura. Eu já fiz curry só com cenoura e fica bom. E na versão vegetariana você pode adicionar o grão de bico, né? Ou aqui também. Geralmente quando eu comi nos restaurantes, nas feiras, tá? E que a gente vai, sempre tem o brócolis, grão de bico e a cenoura. E eu vou jogar aqui. Já tá com cheiro, né? Característico. E agora eu vou jogar um pouco, vou colocar só um pouco de água para cozinhar um pouco esse legume. E aí eu vou temperar de novo, né? Que antes eu temperei só a carne, então agora tempero um pouco os legumes, tá bem? Tem aqui salsinha desidratada, mas pode colocar coentro. Um pouquinho mais de sal. Deixar aqui ficar só mole a cenoura, por isso que eu corto ela bem fininha, pra 5 minutinhos já tá pronto. Olha, gente, acho que não foi nem 10 minutinhos direito, por isso que eu corto os legumes bem pequeno pra cozinhar bem rápido, sabe? E não coloco muita água também. Eu vou adicionar até um pouco, porque já secou tudo. Tá bonito, né? Cheio de legumes. E agora eu vou entrar aqui já pra finalizar com leite de coco. Tem aqui 500 ml. E agora aqui nessa parte, a gente geralmente acerta o ponto do curry. O curry, ele precisa, você sentiu o sabor dele, ele só se acentua com o leite de coco. Coloquei mais um pouco aqui. E aí é a seu gosto aí. Só que eu gosto dele bem amarelinho, sabe? Aí eu gosto de colocar um pouco, que é dica do chefe. É um pouco de cúrcuma. Cúrcuma, açafrão, né? Tem gente que chama de açafrão também. E aí ele fica mais amarelinho. Nossa, perfeito. Coloca só mais um pouquinho de sal. Ah, vou colocar também um pouco de pimenta, que esse é um dos pratos que ele, você pode servir bem apimentado. Pra quem gosta, né? Mais gostosos. Que delícia! Vou colocar mais um pouquinho de leite de coco. Não sei nem o que eu vou fazer com esse restinho, mas 500 ml é muito.
cortar aqui um pouquinho de coentro que eu tenho ainda. Sorte. Gente, tô aqui preparando um pão. Vou colocar aqui 400 gramas de farinha. Medidor tava dentro. Agora eu vou adicionar o sal. Já tem receita no canal, muitas receitas desse pão. Mas faz tempo que eu não faço. Vou colocar uma colher de sobremesa de sal. Ou 10 gramas. E eu pode usar a mesma colherzinha de sobremesa também para colocar o fermento. Preciso até comprar mais. Esse aqui é o último restinho que restou. Exatamente 3 gramas deu aqui. Mas se você não tiver balança, gente, só uma colherzinha de sobremesa é suficiente. Vou dar aqui só uma misturadinha. E aqui eu tenho 300 ml de água, temperatura ambiente. Chegou aqui nesse ponto, eu misturo com as mãos, só até desaparecer aqui toda a farinha. Agora, o segredo desse pão é descanso. Tá vendo? Olha, ainda fica meio colando um pouquinho. E eu gosto dessa vasilha porque ela tem a tampa, ó. Então, eu tampo aqui e esqueço. Mais tarde, quando eu ver que ele desenvolveu um pouquinho, sabe? Não conto horas, quantas horas. 30 minutos, 40, quando eu tiver tempo, eu volto aqui e aí eu faço mais uma dobra. E aí, se for, geralmente eu sempre adiciono um pouco mais água. Tô mostrando aí pra vocês esse processo. Pode ser que eu asso ele só amanhã. E é isso. Olha, gente, eu deixei o pão bem aqui na janela, onde pega ainda um pouco sol. Olha, ele já deu uma crescida, dá pra perceber, né? Então, como naquela hora ali a gente só deu aquela misturadinha mesmo, agora eu vou umedecer minhas mãos com água. Pra cá. E aí eu vou umedecer aqui um pouco minhas mãos com água. Aqui eu botei 50 ml de água. E eu vou hidratar
esse pão. Cada hora que eu vim aqui, eu vou fazer esse mesmo processo. Só essas dobras, olha. Só puxo e coloco pro centro. Agora já dá pra perceber, olha, sem a sova, que ela já tá muito mais desenvolvida. Dá pra perceber, né? E aí, eu venho aqui, removo o excesso, né, da fermentação, dos bolhas. E vou sempre umedecendo um pouco com água. Bem pouquinho. Coloco sempre a emenda para baixo. E aí, se tiver alguma coisa que a gente não conseguiu misturar de início, agora ele vai concluindo. E aí agora eu vou jogar mais um pouquinho de água por cima. Quanto mais hidratada a sua massa ficar, melhor. Eu vou fechar e depois, quando tiver um tempinho, eu venho de novo e faço o mesmo processo. Aqui, enquanto meu pãozinho cresce, né, vou assar ele talvez só à noite ou então só amanhã, que eu gosto que ele dá uma fermentada bem boa, sabe? E aqui eu tenho, olha, acabei de esquentar o restinho do... o restante da janta de ontem, o curry. Vocês gostaram da receita? Gente, olha, só pra constar, vocês podem fazer com o legume que você quiser, tá? Isso fica muito bom mesmo. E você vai ali no feeling, sabe? Eu usei mais ou menos uma colher de sopa do tempero do curry. E você precisa colocar, deixar ele brilhar mesmo, né? E ele ficar amarelinho. Por isso que às vezes eu tenho que me controlar pra não botar muita páprica, muita corante. Porque a ideia do curry é que ele fique amarelinho, né? E dica vegetariana, já experimentei também, muito gostoso. Com grão de bico, né, pra substituir a proteína, né, adicionar mais proteína. E fica perfeito. Façam, me contem. Olha, gente, eu vou aqui fazer mais uma dobra. Já passou mais ou menos umas 2 horas. Olha só como tá já cheio dessas bolhas. Tá vendo? É diferente o processo das bolhas da fermentação quando você põe menos fermento. Já desenvolveu bastante elasticidade, ó. Tá vendo? Finalizo com um pouco de água por cima. Mais um pouco de descanso. Gente, olha aqui o pão. Olha a belezura dessa massa. Olha, olha a elasticidade dela. Eu já vou aqui agora modelar. Eu repeti esse processo aqui que eu mostrei pra vocês mais umas 2 vezes. Quando eu via que ele tava enchendo, eu fazia isso, sabe? Agora eu vou jogar um pouco farinha. E eu vou dividir elas em pequenos pedaços. Pra não sujar aqui minha bancada, eu vou jogar aqui em cima dessa tábua.
cortar aqui. Dividir aqui em 6 partes. Vou jogar mais um pouco farinha. E agora já vou modelar. Peguei isso aqui, que isso aqui ajuda mais do que você tacar farinha na sua massa. Olha que lindo. Eu aperto aqui, dobro ele. E depois dobro de novo. Olha, gente, ficou assim. E agora eu vou colocar na geladeira. E amanhã, de manhã, eu vou assar. Finalizando a noite aqui com esse pôr do sol lindo. Acredite se quiser, são 9h15 da noite. Olha esse céu. Ai, gente, acabei de tirar aqui da geladeira. Passou a noite na geladeira. Viu que ele deu uma crescida? Ele já cresceu, já tá quase encostando um no outro. E tirei agora da geladeira, já liguei meu forno. E assim que o forno estiver quente, 250 graus, vou colocar... Já vou colocar eles. Nossa, como tá crescendo. Esse pão vai ficar perfeito.
Olha só, gente, ó. Bem assadinho. Nossa. Pãozinho quentinho. Gente, que pão é esse? Olha a fofura desse pão, o miolo dele. Ó. Está bom. Passar uma manteiguinha. Gente, olha aqui, ó. A gente manchando. Ó. Esse pão é perfeito. Não precisa de padaria se você faz um pão desse. Tão simples. Sem salva. Mas também aqui ele fermentou quase... 23 horas. Quase 24 horas, né? Perfeito. Ficou bem assadinho, olha. Agora eu vou congelar metade. E toda vez que eu quiser, eu vou lá e descongelo um.